Fala aí, família, tudo bom? Vamos lá. Da mesma forma que eu fiz aquele vídeo falando das trail para pronta entrega em 2021, esse aqui do card, agora vamos falar das Naked Street que vocês podem encontrar aí pronta entrega, né? Isso tudo porque o picolé de chuchu e asa de frango não vão conseguir entregar todas as motos em 2021. Todas as motos que foram vendidas em 2021 muito provavelmente não serão entregues em 2021, porque eles estão aí com atraso de entrega desde 2020. Então, vocês vão ter que esperar. Tem gente que está na fila esperando já 6 meses. A previsão de entrega, se você comprar uma moto hoje da Honda ou da Yamaha, é de 120 dias a 6 meses. Então a situação não está boa. E se você quer comprar uma moto agora seguindo aquelas 3 regras de ouro do consumo consciente, é: eu preciso comprar essa moto, eu tenho dinheiro, eu preciso dessa moto agora. Qualquer um que der não, não compre. Então a decisão está contigo. E se você achar uma boa oportunidade, vai fundo. Então eu vou falar de algumas Nakeds que você pode encontrar no mercado que valem a pena. A primeira que eu vou falar é a Z400 da Kawasaki. Já fiz um test ride com essa moto. Gostei muito, mas muito mesmo. Excelente em todos os aspectos. Gostei da ciclística, gostei da economia para a proposta da moto, gostei do torque da cavalaria, e superou as minhas expectativas, porque se eu já gostava da Z300, a antiga Z300, a Z400 me impressionou muito. Ponto negativo: preço de aquisição, que é alto, e o preço de manutenção Kawasaki, que nunca é barato, nunca. Mas é uma excelente opção para pronta entrega, para você que estava pensando aí em pegar uma CB500F. Então a Z400, ela é pau a pau com a CB500F. Não perde em muita coisa, não. A CB500F, ela é muito mais equilibrada no conjunto. Aí eu falo conjunto, cavalaria, torque, economia. É uma moto em excelência, a CB500F. Mas é uma pena, você não vai ter essa moto para pronta entrega e você vai ter que esperar muito. Então é uma boa opção de Naked é a Z400. Uma outra boa opção, e aí eu tô falando só de motos 0 km, tá, galera? Só motos 0 km. Usadas a gente faz num outro vídeo. Se você quiser que eu fale sobre motos usadas, deixa aí. Deixa aí para 2021, deixa aí no comentário. Uma outra opção que eu recomendo, já fiz test ride também, fiquei impressionado, é a Dafra Apache. É dos RTR200 da Frapache RTR200. Pronta entrega, preço bom. Uma moto aí que tem uma equivalência com a Fazer 250, muito bem acabada. Ela veio para o Brasil, o primeiro lote que veio para o Brasil, ela veio com um problema, que essas primeiras motos vendidas vieram com um vazamento. A Dafra corrigiu, os lotes seguintes foram corrigidos e nunca mais tivemos problemas com vazamento desse motor. Vazamento na parte do cabeçote, na parte superior do motor. Isso foi lote, realmente. A Dafra reportou isso para a TVS, que é a fabricante indiana dessa moto, e foi resolvido. E galera, me impressionou muito a ciclística da moto, a potência. Já tive relatos de pessoas, vocês sabem que eu não gosto de falar de top speed, porque eu acho isso babaquice. Mas se muitos de vocês querem falar de esportividade dessa moto, alguns proprietários já me relataram 145 km por hora na rodovia. Na rodovia. Então, excelente cavalaria, top speed bom, torque bom para a categoria. E não deixa nada a desejar a uma Fazer 250 ou Twister. E além de ser uma moto muito bonita, e tá com preço bom, né? Outra boa opção é a BMW G310R. Uma moto aí com muita economia, motor monocilíndrico. Lembrando que dessas todas que eu falei até agora, a Apache RTR, a G310R e a Z400 da Kawasaki, a Z400 é bicilíndrica, as outras são monocilíndricas, ok? Então a G310R, ela é leve, econômica pra caramba no meio urbano. E a bichinha é forte. Ela tem uma cavalaria, um torque muito bons para o peso, potência.
dela. A relação peso-potência dessa motinha é impressionante. Além de ter um acabamento muito bom, eu gosto muito do acabamento dessa moto. Fabricada também pela TVS, mesma fabricante da Apache RTR 200. Pontos positivos ditos, agora pontos negativos. Ponto negativo é o alto custo de manutenção. Caro, e dependendo da região, custo do seguro também alto. Mas na maioria das regiões, o seguro não é tão alto assim não. Mas no eixo Rio-São Paulo é complicado. Eixo Rio-São Paulo, que eu digo, capitais, capital Rio e São Paulo, o seguro é caro pelo fato de ser BMW. Mas no interior não é não. E eu já vi alguns seguros, alguns assegurados, inclusive pela BNP. Entre em contato com a BNP para vocês verem a cotação de seguro dessa moto. Vale a pena. Não pode comprar essa moto sem seguro, em hipótese alguma. Vai comprar uma BMW, tem que ter seguro. Seja a RTR, a G310R ou a G310GS. Qualquer uma das duas tem que ter seguro, porque o preço das peças é muito alto e o preço dessa moto também é alto. Mesmo assim, para o uso urbano e viagens esporádicas, vale a pena. Ela tem uma ciclística legal. Não dá para levar duas pessoas porque não fica muito confortável, mas para você, viagem solo com essa moto, ainda mais com essa esportividade, é bem divertida. Outra opção zero quilômetro para você que quer uma clássica de 650 cilindradas. É ela mesma. A pega bobo do tio Chico e de todos vocês. Interceptor 650 e a Continental GT 650 da Royal Winfield. Galera, por que que é pega bobo? Porque você monta para testar e você vai querer comprar. Não tem para onde correr. A moto é uma delícia. A moto, ela tem uma ciclística muito boa, muito fácil. A ciclística dela no meio urbano é de uma moto de 250 cilindradas. Ela é pesada, sim, mas a ciclística dela é muito gostosa pro meio urbano, entre os carros. Já testei em Campinas, fiquei um tempo com ela lá em Campinas. A Royal Enfield, que é minha patrocinadora, deixou essa moto alguns dias comigo em Campinas. Testei, posso dizer com tranquilidade que é excelente pro meio urbano. É uma moto muito gostosa. Pontos negativos: tanque que não abraça bem as pernas. O tanque é muito fininho, não abraça bem, não dá esse grip das pernas aqui que vocês estão vendo, ó. Não dá. E aí acaba, você acaba sentindo a necessidade de prender-se melhor a moto, né? Dá essa falta. O banco não é confortável para longas viagens. Não é mesmo. E eu vou sofrer isso porque eu vou fazer uma viagem com ela para o sul do país. E eu vou me lascar, mas tudo bem. Beijo, Marcão Calça Quadrada. Beijo, Marcão Motovlog Calça Quadrada. Fez 7 mil quilômetros com o Interceptor. É, o banco, né, que eu falei que não é confortável. Ela é muito econômica, ponto positivo da economia, tá? A moto que faz 25 km aí, em média, por litro. Muito torcuda. A cavalaria dela é uma cavalaria que é baixa, né, pra quando você pensa no motor 650, a cavalaria é baixa, mas atende, tá? E é uma moto muito linear, muito gostosa de pilotar na rodovia pela linearidade do motor. Muito liso, né, muito gostoso. Outro ponto negativo, e esse aí é um ponto que você tem que ponderar bastante a aquisição da moto, que é o custo de manutenção. É caro, tá, galera? Caro mesmo. Só para vocês terem ideia, a primeira revisão de uma Interceptor ou Continental GT custa R$650, na faixa entre R$600 e R$650. A revisão de 500 km, tá? Não é barato. Você tem que fazer o cálculo, porque você compra essa moto, ela hoje, em fevereiro de 2021, ela está por 26 mil a versão da Interceptor. Tem algumas versões de variações de cores que você, que dá uma variação aí no valor, tá? A Continental GT é um pouco mais cara e a Interceptor, ela sai aí por 25, 26 mil reais, tá? E aí eu peço que vocês entrem em contato com a Royal Enfield de Campinas para fazer a cotação. O contato está aqui na descrição deste vídeo, tá? Entre em contato com o pessoal da Royal Enfield de Campinas, vale a pena. Inclusive, é a única oficina, a única concessionária que faz o double check. Ele entrega a moto para você com dupla checagem, para você não ter dor de cabeça. É a única no Brasil que faz isso. E também foi a primeira a implementar isso nas motos da Royal Enfield. Então é uma moto que você vai ter para pronta entrega. Inclusive, a Royal
subiu de ponto aí de emplacamentos em janeiro, exatamente porque tem moto para pronta entrega. Então essa Naked, essa Street de 650 cilindradas tem para pronta entrega. Muita gente aí tá desistindo de CB500F, CB500X, desistindo de algumas motos da Honda para pegar essa Street que tem para pronta entrega. Então é uma boa opção, mas faça as contas. O seguro é baixo, o seguro dela é baixo, mas faça as contas do valor de manutenção se você tem condição de manter a manutenção de uma moto dessa. Você paga barato na aquisição, mas a manutenção sai cara. Aí você tem que ver se o seu bolso aguenta. Por último e não menos importante, o lançamento da Volts, que é a Volts EVS. A moto elétrica aí, que equivale a uma moto de 160 cilindradas, mas com picos aí, que dá uma equivalência de uma moto 250 cilindradas no modo turbo dessa moto elétrica. Então por isso que eu estou citando ela na pegada aí de todas essas motos 250 também, porque em alguns momentos de pico o motor dessa moto alcança aí uma potência equivalente a de uma moto de 250 cilindradas. É uma opção. A Volts teve alguns problemas de logística de entrega dessa moto. Em fevereiro, essa moto ainda não foi entregue aos seus compradores ou às pessoas que estão interessadas, né? Não está para pronta entrega ainda, mas em março, a partir de março, segundo a própria Volts, já teremos a EVS a pronta entrega, tá? Então eu vou colocar como se fosse uma moto a pronta entrega, porque a própria Volts alegou que está vindo aí alguns 10 containers com essas motos. Então vem muita moto aí, não vai ter fila de espera, de acordo com o próprio CEO da Volts, numa entrevista, numa live que ele fez comigo, com o Ricardo, do canal Papo na Moto. Ele alega que não vai ter fila de espera porque tem muita moto aí que eles trouxeram e tiveram ainda poucas pessoas que pagaram essa moto, que já fizeram pagamento antes dela chegar. Então eu vou considerar que essa moto aí tem para pronta entrega a partir de março de 2021. E inclusive a partir de março as primeiras unidades serão entregues aí para os compradores, os que já pagaram, que fizeram a pré-compra e já pagaram a moto. Então é uma moto completamente conectada, completamente painel TFT. É praticamente um computador, é uma moto que é um computador. Você vai carregar na tomada da tua casa, você vai ter conexão com o teu celular, você vai poder ouvir música, trocar música aqui pelo punho, você vai ter acesso a GPS no painel, não vai precisar colocar um celular nem nada do tipo, independente dela ter um USB para você poder carregar teu celular, mas você vai ter acesso ao mapa, ao GPS na própria tela. Ela vai ter rastreamento. Você vai poder rastrear, travar, bloquear, ligar a tua moto, tudo isso pelo aplicativo Volts, pelo celular. Isso é bem interessante. A moto completamente conectada, uma smart, né? Uma smart motorcycle. É uma moto inteligente, é a primeira moto inteligente do Brasil. E ela tá na faixa aí de 20 mil e alguma coisa, 20 mil e alguma coisinha. Preço salgado, tá? Mas ainda assim está valendo a pena. Uma moto dessa se paga em 3 anos de uso. Você usando todo dia no meio urbano, você vai conseguir pagar aí o preço dessa moto, economizando em combustível. Lembrando, essa motocicleta, ela tem autonomia de 120 km com uma bateria e de 180 km com duas baterias, alcançando a velocidade de até 120 km por hora. Independente, tá? Se você tiver uma ou duas baterias, ela alcança 120 km por hora. Eu ainda não fiz o teste dessa moto, tá, gente? Em breve estarei fazendo o teste. Em breve estarei com uma aqui no canal para poder passar absolutamente toda a avaliação para vocês. E por isso que eu quero dizer, façam o test ride na EVS, tá? Eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link para você fazer o agendamento de test ride. Se você é de São Paulo, capital, ou Recife, e região metropolitana de qualquer uma dessas capitais, São Paulo, capital, Recife, você vai fazer o agendamento através desse site e você vai poder fazer o test ride na EVS. E aí você vai tirar suas próprias conclusões em relação à potência, conforto e se realmente você tem interesse de ter uma moto elétrica. Eu já tive a EV1.
E eu garanto a vocês que a Volts, ela entrega um produto de qualidade. E em breve, como eu disse, eu vou testar essa moto, vou trazer todos os detalhes dessa moto, se vale a pena, o que que eu acho. Agora, pela experiência que eu tive com a EV1, é impressionante, galera, você carregar a moto na tomada de casa e poder rodar. É uma sensação assim de... É como se você tivesse em abstinência de gasolina, sabe? Você fica, cadê, cara? Tenho que passar no posto. Não, não preciso, cara. Já tá carregada. É muito legal. E aconselho que você faça pelo menos o test ride na EVS para você tirar as conclusões e ver se vale a pena. Porque uma moto dessa, você rodando só no meio urbano, você vai ter muita economia. Por isso que eu digo que em 3 anos de uso, você vai poder pagar o valor aí, valer a pena, valer o dinheiro que você investiu. A bateria custa R$3.000, a bateria dura aí 3.000 ciclos e a Volts ela dá garantia de 1.500 ciclos. Então eu recomendo, se você for comprar uma EVS, já compra logo com 2 baterias, tá? Você vai ter aí no mínimo 3 anos, no mínimo, tá? 3 a 4 anos de vida útil de bateria, no mínimo. Tá certo? Então, ó, quero que você deixe aqui seu comentário, deixe aqui também a sua opinião, seu top 5, quais as motos. Se você quiser deixar um top 5, eu só dizer qual a moto que faltava aqui, que eu esqueci de falar, ou uma moto que você acha que vale a pena, lembrando que a gente tá falando de moto 0 km, tá bom? Deixa aqui seu comentário, se você gostou, deixa o joinha, se não gostou, deixa o joinha. Se você gosta desse conteúdo aqui, se inscreve no canal. Se você já é inscrito, já deixa logo esse joinha aí e me segue lá no Instagram para você participar das promoções dos meus patrocinadores, tá bom? Beijo pra vocês e até amanhã. Valeu!